Tá de que jeito? Corneteira? Ninjinha? Enorme, mano. Ah, mano, aí. Aqui, aqui, onde? Que isso aí, véi? Vai levantar. Tade! Aqui é quebrada, louco! Passar em frente o batalhão aqui, né? Polícia militar. Tem que respeitar, né, monstro? Respeitar os caras, mano. Os caras que passam aí na maior zoeira, velho. Tem que tomar é bicuda mesmo. Os caras tá aí pra fazer a nossa segurança, mano. Suave! Hã? Ah, se a verneteira fosse minha, eu já deixava só o cano, mano. Atirava ali o escapamento, punha aquela curvinha, já era.
cidade! Deixa só o cano, mano, ó. Corta lá, ué. Corta o escape. Corta o escapamento, mano. Ele gosta dos bagulho tudo original, mano. Já gosto dos bagulho tudo modificado. Bota só o cano. Retrovisorzinho puxado pra dentro. Daquele jeito. Tá gravês? Tá gravês, monstro. No sinal pra filmar os caras, mas deu nem tempo, o sinal já abriu aí. Chave, hein? Até! Só preciso pegar uma rodovia. Vou fechar a viseira porque tá esfriando, mano. Tá tendo blitz lá na frente, ó. Tá tendo blitz lá na frente. Quebrar pra cá, ó. Nós não deve, monstrão, mas tomar um enquadro num frio desse ninguém merece, né, mano? Sai fora. Já fraguei. Tudo certo, mano, as motocas. A Ninja, a Horneteira, essa aqui, mas igual falando, mano, tomar um enquadro nesse frio, ah, não dá não. Nem no calorzão, né, mano, mas esse frio é pior ainda, sai fora. É os caras de fora ainda, aí vai ficar. Aqui não, daqui conhece, pá, aí já vai lá, puxa, tá tudo certinho, tchau. De fora fica inventando.
dá, monstrão. Enquadro. Em plena noitada. Aí não dá. Vai passar lá em frente? Já ficou olhando, mano. Vai enquadrar, mano. Bora, você vai embora? Eu vou também, tem que cantar, velho. A gabinha tá doida. Ah, então. Bora, mano. Bora. Espera aí, senão eles vão enquadrar. Hã? Vai enquadrar, mano. Vai tomar um enquadro. Hã? Cara, mas. Chegar pra cá e é, mano, aí vai enquadrar. Ele não vai dar conta. Bora. Vambora. Aqui. Ade! Qual é que você já tomou o primeiro enquadro, mano? Oh. Aí você quer tomar o enquadro, mano? Pô, mano! Abriu o retrovisor aqui, porque se eles aparecerem já vai parar. Enquadrar. Nossa, aí é muito cagado. É. Os caras já viram pro não sei de novo. Mano, eles não parou. Só não parou porque nós pegou e ó, vem só eu e você. Se nós tivesse mais de boa, eles iam parar agora. Como é que é? Eles iam parar agora. Vai, tá filmando, mano. Tá... já, não, primeiro rolezinho com três motos, já tá no primeiro enquadro, mano. Já não ia sair mais, aí. Já ia ficar em choque.